E olha só, hoje tem noite gospel na Expo Aracatuba. A repórter Vitor Moretti está no recinto de exposições Clibas de Almeida Prado e ao vivo tem os detalhes para gente. Quem é que se apresenta por aí, Vitor? Boa tarde. Boa tarde Casa Grande, boa tarde a todos que nos acompanham aqui na tela do SBT interior, isso mesmo já está quase tudo pronto para quinta noite de Expo Araçatuba 2018 e hoje tem show duplo gospel, a primeira a, a cantora a se apresentar é a Gabriela Rocha, ela vai se apresentar no palco Brama a partir das 9 horas da noite terminou o show da Gabriela Rocha já emenda aqui com o show do Fernandinho que vai acontecer bem aqui nesse palco aqui atrás no palco Toledo a partir das dez e meia da noite, como a gente pode ver já tem um pessoal da a produção do cantor que já chegou, está descarregando os equipamentos, fazendo os últimos testes aqui na iluminação. Daqui a pouco eles vão começar a testar o som, tudo para sair certinho na hora do show. E olha, quem não garantiu o ingresso já pode correr, viu? As bilheterias aqui da Expo, elas ficam abertas até às 7 horas da noite, é só chegar, comprar e se divertir. Agora, quem quiser o conforto de casa, é só acessar o site alu-ingressos.com .br, lá você escolhe o ingresso, escolhe a forma de pagamento, tudo fácil. Casa Grande, por enquanto aqui muito trabalho, daqui a pouco é só diversão. Volto com você. Exatamente isso. Obrigado, viu, Vitor?